cria um roteiro para isso. Eu cansei de fazer roteiro para vigília. Eu acho que é a coisa mais antinatural possível de vigília. Então as coisas aqui vão acontecendo como elas tiverem que acontecer, ok? Algumas ideias apenas aqui, né? Eu acho que vale a pena, já que a gente está falando de barreiras de comunhão, pensar um pouquinho qual seja a sua barreira à comunhão, uma comunhão mais verdadeira com a igreja. Com seus irmãos, qual seria a sua barreira? Se ninguém falar, eu falo. A minha. Falta de tempo. Falta de tempo. Orgulho. Preguiça. Humildade. Falta de empatia, sentir o que o outro sente. Vontade de uma comunhão mais verdadeira. Falta de comunhão. Eu confesso a minha. Eu tenho uma dificuldade muito grande de confiar. Uma coisa que muito me entristece mesmo, não é hipocrisia, é que nenhum de vocês realmente me conhece. E não é culpa de vocês, é minha. E eu gostaria que todos nós saíssemos daqui com a disposição de mudar essas barreiras na nossa vida. A gente precisa disso, irmãos. A igreja ela fica mais fraca quando a gente não tem comunhão. E aí os problemas começam a aparecer, vem as fofocas, as maledicências, as brigas, aqueles problemas que só o conselho pode resolver. Irmãos, que a gente consiga se libertar dessas barreiras, que eu saia daqui confiando em vocês, o suficiente para abrir meu coração. Grande é o Senhor. É o Senhor em digno de louvor. A cidade do nosso Deus, seu santo monte. A alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória. Acho que eu tô vendo coisas aqui nessa parte. Ajuda contra o inimigo. Tô vendo coisas. Por isso diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor.
agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. E céu. E céu. Eu não sei se Deus tem trabalhado, o quanto Deus tem trabalhado no teu coração, mas acampamento é sempre um tempo gostoso em que a gente se afasta da rotina, né? Já que a gente falou tanto sobre rotina hoje. E você pode parar e pensar um pouco na sua vida com Deus, avaliar a sua vida com Deus, como é que ela anda, como é que ela não anda. Eu queria convidar você a um tempo de oração agora. Oração silenciosa, você e Deus. Esqueça as pessoas que estão agora do seu lado. Vamos deixar um pouquinho a comunhão agora de lado. Vamos primeiro trabalhar a nossa comunhão com Deus. Feche seus olhos. Converse com o Senhor. Coloque a sua comunhão com o Senhor em dia. O seu papo com o Senhor em dia. Vamos lá, vamos orar um pouquinho?